aí, galera, beleza? Depois de já ter feito um unboxing aí do Nokia Lumia 520, 620, 820, 920, agora é a vez do Nokia Lumia 720. Um aparelho que está na faixa de preço de 850 a R$ 1.000. Então vamos lá. Pronto, galera. Vamos agora ao unboxing do 720, Nokia Lumia 720. Dessa vez aí, acho que só faltava ele, né? Já fez do 520, 620, 720 agora, 820 e 920 agora. 720. Vamos lá, vamos lá. Aquela emoção. Ai. O aparelho bem empacotadinho aí. Manual de instruções. Aqui vem a chavinha para você tirar o micro SIM, né? Lembrando que ele é micro SIM e o cartão de memória. Aqui dentro, vamos lá ver. Cabo USB. Adaptador do carregador. E os fones de ouvido. Vamos ver aqui se é de boa qualidade. Suspeitava. É exatamente o mesmo fone que vem no Lumia 620, 520. Não tão de boa qualidade e não vem com o botão de play pause. Agora vamos ao que interessa. O Nokia Lumia 620 aqui. Parece que ele já tá ligado aqui. Já coloquei uma película. Já coloquei não, né? Meu amigo colocou, né? O Marcos. Vamos dar uma ativada nele aqui. A imagem do Bing aí. Aqui na sua direita, né, galera? Não sei se dá para enxergar perfeitamente aí. São os botões de controle e volume, botão de liga, desliga e bloqueio da tela e botão dedicado à câmera, assim como as outras versões do Nokia Lumia. Nesse lado aqui não tem nenhum tipo de botão, só tem aqui a saída do cartão de memória e aqui em cima a entrada do micro SIM. Vocês sabem aí como é que utiliza a chave, né? Deixa eu procurar aqui. Já tem a chave aqui do meu Lumia 920. Lembrando que é aqui, ó. Colocou aí. Tira. Aqui do lado. Bom, galera, o Lumia 720 é um excelente aparelho, né? Sem dúvidas. Ideal para quem procura um smartphone com bom desempenho e câmera, mas não quer pagar fortunas por um top de linha, né? No caso do Lumia 920. O aparelho tem a tela de 4,3 polegadas, Gorilla Glass 2, bem avançado, por sinal. O tipo de tela Clear Black. A câmera frontal 1 megapixels e a traseira é de 6,7 megapixels com flash e lente Crosshairs. Tem um processador Snapdragon 1 GHz dual core, 512 MB de memória RAM. Tem memória interna de 8 GB, com entrada para cartão de memória de até 64 GB. E para vocês terem ideia do tamanho da tela, a tela do 920, que é 4,5 polegadas, e a dele 4,3, aí para vocês terem ideia do tamanho da tela. No Windows Phone 8 tem um recurso bem bacana em configurações. Você vem aqui em configurações, e-mails e contas. Aí, por exemplo, né? Meus contatos é todo sincronizado com a conta do Google. Se eu entrar aqui, ó, com minha conta do Google, aí eu seleciono aqui, ó, e-mails, contatos e calendários, sincronizar. Aí ele vai sincronizar todos os meus contatos. Em qualquer aparelho que eu conectar com minha conta do. Em qualquer Nokia Lumia, no caso, que eu conectar com minha conta do Google, meus contatos vai estar sempre
aparecendo, só eu logar, não preciso estar aquela de coisa de transferir contatos para o chip e, ou coisa ou outra. Eu logo com minha conta e venho em contatos, meus contatos já vai estar todos aparecendo lá. Isso é bem interessante. Já tem emulador de Super Nintendo para Windows Phone 8. Vou dar uma pequena demonstração aqui com o game Final Fight para vocês verem também. Olha, o Saturn já tava me batendo aqui. Quem não lembra desse game? Oxi, tinha 10 anos de idade. Oh, caramba! Alright. Botando um volume aqui. Ah, sim, galera, um detalhe. Lembrando que eu falei aqui que o fone não é de tão boa qualidade, né? Mas eu comprei hoje, na loja da Nokia, esse fone aqui, que é o mesmo fone que vem no Nokia Lumia 920. É um fone muito bom, muito ótimo fone. É, deixa eu abrir aqui para vocês. É, tem nas cores azul, amarelo, branco e preto. Eu comprei o amarelo aí. É, lembrando, galera, se você não tiver como comprar esses fones aí, você tiver precisando de um bom desse assim, ou não tiver loja física da Nokia, você me manda e-mail, vou deixar um e-mail na descrição do vídeo. Se realmente você tiver interesse, me manda e-mail. Se não tiver, deixe para mandar quando tiver interesse, quando tiver com real na mão. Porque muita gente fica me mandando e-mail, mas na hora não, na verdade não quer comprar. Então aí os fones. Olha só, que charme. Colocar um azul, um preto, um branco, hein? Vai ficar bem show de bola. Lembrando que ele tem a tecla de play pausa. É, para você mudar a música para a próxima, você clica 2 vezes. Para voltar para anterior, você clica 3 vezes no botão seguido. É, vamos falar um pouco sobre o aplicativo, alguns aplicativos porque que vem no aparelho, porque muita gente fica com dúvida saber se já tem quais aplicativos disponíveis, né? Lembro que já tem o Instagram, que é esse aqui, o Stance. A gente pode chamar de Instagram porque o nome é Stance, porque foi criado por terceiros, mas você vai ter que logar com a conta do Instagram. Então, Instagram. É, ele tem integração com o Xbox Live, já falei em vários vídeos aí. Que o Windows Phone 8 tem integração com o Xbox Live, é o Game Center do Windows Phone, tem integração total com Facebook. Olha os contatos aí, que perfeito! Integração com Facebook. É, vamos rodar esse game aqui para a gente ver a execução do game. É o Need for Speed Hot Pursuit. Gráfico bacana. Eu tô fugindo da polícia. Holy shit. Não tô muito bom aqui não. Mas dá pra levar, né? Então, a execução do game tá bacana. Só uma pequena demonstração aí pra vocês. Em configurações, tem aqui compartilhamento, que é aquela coisa de usar o aparelho como roteador, né? Pra rotear a internet, para outro dispositivo que acessam, que tem rede wireless. Ah, galera, outra dica. Eu vou conectar aqui ele no PC, eu mostrar a vocês qual o aplicativo que faz a sincronização de arquivos do seu aparelho com o computador. No caso do meu Windows 8 aqui, ele já vem com esse aplicativo aqui, ó. Vou executar ele. Olha lá, ó. Ele estava conectado, agora desconectou. Vai conectar de novamente, olha lá. Conectou. Windows Phone
720. Aqui as músicas, fotos. Esse aplicativo que faz sincronização. E eu tenho outro também. Esse aqui você baixa no site do windowsphone.com. Faz sincronização de arquivos também. Se você tiver um cartão de memória no seu aparelho e der problema, questão de duplicar músicas e fotos, é por causa disso. Você tem que fazer sincronização dos arquivos, passar as músicas e fotos por um desses aplicativos. Beleza? Aqui o próximo a enviar, que é o NFC, né? Ele tem 8 GB de memória interna, com entrada para cartão de memória de até 64 GB. Memória pra caramba aí, para você ter no seu aparelho. Só que um detalhe, né? A memória interna é usada para instalar aplicativos e games. Não se pode instalar aplicativos e games na memória, no cartão de memória. O aparelho tem 512 de memória RAM. Aqui os aplicativos já instalados nele aí, vários aplicativos. Ah, galera, lembrando mais uma coisinha aqui. Já tenho aqui também o acessório. Mas o acessório que também funciona nele, que é o carregador portátil da Nokia. Se conecta aí. Ele começa a carregar aqui. Olha lá. Bem bacana. Esse aqui tá custando na faixa de R$ 99, só que não tá tendo nas lojas, tá para chegar, né? Então basicamente é isso, né, galera? O aparelho é bacana, pegada boa. Não roda games bem pesados, mas roda aí tipo Asphalt 7, esse que eu mostrei no vídeo. Como ele tem 512 de memória RAM, né? É um aparelho bem bacana. Tá prevista uma atualização para o Windows Phone já aí em agosto e até o final do ano o Windows Phone 8.1. Então vai ter bastante melhorias. Então isso foi tudo. Quem gostou do unboxing aí, dá um like no vídeo, por favor. Favorita e até a próxima. Valeu.